Com o aumento dos casos de Covid-19, senador Canedo e os municípios da região metropolitana adotaram medidas restritivas, um recurso importante para que as pessoas fiquem em suas casas. Ao diminuirmos a circulação das pessoas, reduziremos a taxa de contaminação e, assim, poderemos retomar nossas rotinas de forma mais rápida. A Covid-19 continua levando vidas. Não deixe que leve a alegria da sua família. Câmara Municipal de Senador Canedo. Cresce o número de casos de Covid-19 em nossa Senador Canedo. Estamos travando uma verdadeira batalha pela vida. Não há mais vagas em UTIs. Os profissionais de saúde estão trabalhando em seu limite. Só vamos vencer se todos ajudarem. Cumpra as medidas de proteção. A Covid-19 continua levando vidas. Não deixe que leve a alegria da sua família. Proteja você e quem você ama. Câmara Municipal de Senador Canedo. Sob proteção de Deus e havendo número legal, declaro aberta a segunda sessão ordinária do mês de abril de 2021. Convoco o vereador Robson Henrique para fazer a leitura do texto bíblico. Tudo tem seu tempo determinado, e há tempo para todo propósito debaixo do céu. Eclesiastes 3:17, 8:6. Determino que o segundo secretário faça a leitura da ata da sessão anterior. Ata da primeira sessão ordinária do mês de abril de 2021 da Câmara Municipal de Senador Canedo, Estado de Goiás, realizada aos 6 dias do mês de abril de 2021, no plenário, vereador Jorge Cavaleiro dos Santos, às 9 horas da manhã, presidida pelo vereador Capejano Silvestre, onde se verificou por chamada a presença dos seguintes vereadores: Anderson Alves de Oliveira, Celismar de Lima Neves, Ednei Domingues Martins, Eliel José das Virgens, Elimar Mendes dos Santos, João Daniel Cardoso, Leonardo Soares de Assunção, Reinaldo Alves dos Santos, Rosalvo Pereira de Souza, Robson Henrique de Oliveira, Sérgio de Souza Bravo Júnior, Vilma Lima da Silva, Wesley de Souza e Uema Lira Cotrim. Havendo o número legal, o presidente declarou sob a proteção de Deus aberta a sessão e determinou que o vereador Celismar Lima fizesse a leitura do trecho bíblico. Ato contínuo determinou que o segundo secretário efetuasse a leitura da ata da sessão ordinária do mês de fevereiro e primeira sessão ordinária do mês de março do corrente ano. Lidas as atas e não havendo correções, foram consideradas aprovadas. As atas da sessão da sexta sessão ordinária do mês de fevereiro e da primeira sessão ordinária do mês de março. No pequeno expediente, o vereador Eliel José, após os cumprimentos a todos os presentes, pediu o apoio dos vereadores na aprovação de seus projetos em pauta. Encerrados os expedientes, o presidente informou ao plenário o recebimento da denúncia 001/2021, protocolada pelos eleitores Gênesis Rosa Tavares Filho e Paula Alessandra Ferreira Prado, contra o prefeito municipal de Senador Canedo, Fernando Peloso, que em tese teria praticado fato tipificado como crime de responsabilidade, determinou ao primeiro secretário que fizesse a leitura na íntegra da denúncia. Lida a denúncia, o vereador Reinaldo Alves apresentou o requerimento para que a votação de recebimento da denúncia fosse secreto. O presidente, antes de colocar a denúncia em votação, submeteu o requerimento para a votação da denúncia em forma secreta. Ato contínuo, o presidente determinou que a vereadora Uelma Lira fosse fiscal da votação. O presidente passou a convocar por ordem alfabética os vereadores para votarem pelo recebimento ou arquivamento da denúncia 001/2021. Foram convocados os vereadores a votar: Anderson Alves de Oliveira, Celismar Lima Neves, Ednei Domingues Martins, Eliel José das Virgens, Elimar Mendes dos Santos,
João Daniel Cardoso, Leonardo Soares de Assunção, Reinaldo Alves dos Santos, Robson Henrique de Oliveira, Rosalvo de Souza Pereira, Sérgio de Souza Bravo Júnior, Vilma Lima da Silva, Wesley de Souza e o Elma Lira Cotrim. O presidente transferiu a presidência à vereadora Elma Lira para que os termos do artigo 289 do regime interno pudesse exercer seu voto. A vereadora Elma Lira então convocou o vereador Capejano Silvestre para exercer o seu voto. A presidência dos trabalhos foi devolvida ao titular que determinou a contagem dos votos. A denúncia foi recebida por 10 votos pelo recebimento e 5 votos pelo arquivamento. Recebida a denúncia foi realizada nos termos do decreto Lei 201/67, o sorteio para a escolha da comissão. Foram sorteados os vereadores Vilma Lima da Silva, Rosalvo de Souza Pereira e Eliel José das Virgens. Os vereadores Eliel José das Virgens e Rosalvo de Souza Pereira declinaram da participação na comissão. Ato contínuo foi realizado, novo sorteio para substituí-los. Foram sorteados os vereadores Sérgio de Souza Bravo Júnior e Anderson Alves de Oliveira. Logo assim ficou composta a comissão processante da denúncia 001/2021, Vilma Lima da Silva, Sérgio de Souza Bravo Júnior e Anderson Alves de Oliveira. Pelo presidente, ficou determinado que a comissão deve se reunir, escolher presidente, relator e membro a notificar o denunciado, determinar os atos do processo e sua instrução e julgamento e, ao final, emitir parecer no prazo máximo de 90 dias. O presidente passou a palavra ao primeiro secretário para que prosseguisse com o prolongamento do expediente, onde foram apresentados os seguintes documentos. Requerimento 032/2021, de autoria do vereador Robson Henrique. Requerimento 039/2021 e 040/2021, de autoria do vereador Vilma Lima. Requerimento 043/2021, de autoria do vereador Daniel Cardoso, 044/2021 e 045/2021, de autoria do vereador Eliel José, 046/2021 e 047/2021, de autoria do vereador Anderson Alves, 048/2021 e 049/2021, de autoria do vereador Celismar Lima. Após a apresentação, foram encaminhados para as providências cabíveis. Foram apresentados os seguintes projetos de lei. Projeto de lei 004/2021, de autoria do Poder Executivo. Projeto de lei 005/2021, de autoria do Poder Executivo. Projeto de lei 002/2021, de autoria do vereador Eliel José. Projeto de lei 014/2021, de autoria do vereador Elimar Mendes. Projeto de lei 015/2021, de autoria do vereador Dinei. Projeto de lei 016/2021, de autoria do vereador Leonardo Assunção. Projeto de lei 017/2021, de autoria do vereador Reinaldo Alves. Projeto de lei 018/2021, de autoria do vereador Robson Henrique. Projeto de lei 019/2021, de autoria do vereador Carpegiani. Projeto de lei 020/2021, de autoria do vereador Carpegiani Silvestre. Projeto de lei 021/2021, de autoria do vereador Robson Henrique. Projeto de lei 023/2021, de autoria do vereador Anderson Alves. Projeto de lei 024/2021, de autoria do vereador Anderson Alves. Projeto de lei 025/2021, de autoria do vereador Eliel José. Projeto de lei 026/2021, de autoria do vereador Eliel José. Após a apresentação, foram encaminhados para as comissões competentes. Na ordem do dia, foi discutida em primeira votação com parecer favorável da Comissão de Constituição, Justiça e Redação o seguinte projeto de lei. Projeto de lei 013/2021, de autoria da vereadora Uelma Lira. Colocado em discussão, em votação, foi aprovado por unanimidade e encaminhado para a segunda e última votação. Em votação única, foi discutido o projeto de resolução 001/2021, de autoria do vereador Reinaldo Alves. Colocado em discussão, em votação, foi aprovado por unanimidade e encaminhado para promulgação da resolução competente. Não havendo mais assuntos a serem tratados, o presidente encerrou a sessão e convocou a segunda sessão ordinária do mês de abril de 2021, a se realizar em 6 de abril de 2021, às 11 horas da manhã, e determinou que eu, segundo secretário, lavrasse a presente ata, que após ida e julgada será assinada por mim e demais vereadores que estiverem de acordo. E dados, presidente. A partir desse momento, está aberto o período para impugnação da ata. Não havendo impugnação, declaro aprovada a ata da sessão anterior. A partir desse momento, está aberta
o período de inscrição do uso da palavra pequeno expediente. Momento oportuno, inscrição de uso da palavra grande expediente. Concedido, senhor presidente. Concedido, vereador. O meu agora está aqui? Aquele requerimento, meu Deus. Da frente de trabalho. Senhor presidente, senhores vereadores, o que me traz a esta tribuna aqui hoje é uma preocupação em relação a esse momento de dificuldade que nós estamos vivendo com esta situação de pandemia, onde as famílias de senador Canedo, na grande maioria, se encontram desesperadas por falta de renda, por falta de emprego. E eu acredito, senhores vereadores, senhora vereadora, senhoras e senhores, de que o poder público municipal deva ser protagonista como auxiliar destas famílias, criando-se oportunidade para que muitas famílias de senador Canedo possam oferir renda. E dentre essas oportunidades, eu vejo que o poder público municipal, em vez de preocupar apenas com algumas cestas, preocupar com a geração de emprego, ofertando, principalmente aos trabalhadores mais humildes, oportunidade de prestar serviços no contrato emergencial de aproximadamente 1.000 trabalhadores. Criaria-se uma frente de trabalho com aproximadamente 1.000 trabalhadores. E aí, vereador Weser, se nós contratarmos 1.000 trabalhadores, em um único mês, nós vamos gastar aproximadamente R$1.100.000. R$1.100.000, vereador Welmer, é o que o município está deixando de gastar na aquisição da merenda escolar mensal. Então, nós hoje não temos consumo de merenda escolar. Não temos hoje uma quantidade de servidores necessários nas unidades de educação, tendo em vista que as salas de aula não estão abertas, e ali a demanda por funcionário diminuiu bastante. Então, se não tem trabalhadores na educação, se não tem a merenda escolar, eu acho que a forma que nós podemos ajudar o nosso povo é criando uma ampla frente de trabalho, além de contribuir com a limpeza, com os arruamentos da cidade, tranquilizando a população, nós também vamos oferir renda às nossas famílias. Eu tenho certeza que esta medida vai de encontro ao grande clamor que tem o nosso povo por oportunidade de trabalho. A maioria das pessoas tem me procurado pedindo a dignidade do emprego. Lamentavelmente, o nosso mandato não dá conta de suportar tantos pais de famílias que se encontram desesperados à busca de um emprego. Mas o município, a partir da sua estrutura financeira, pode sim oportunizar aos pais de famílias esta dignidade, mesmo que momentânea, mas já resolveria muito, porque tem famílias que já estão aí há mais de 7 meses sem oferir nenhum tipo de renda. Então, neste momento, esta tribuna me traz para uma avaliação e uma reflexão. O nosso município não gasta com a merenda, não gasta com a contratação de trabalhadores, principalmente da educação, mas pode gastar na contratação de obra, de prestação de serviços gerais, principalmente com a roçagem do mato alto que toma conta dos bairros da nossa cidade. Então, acredito, vereador Selismar, que se nós aqui nos engajarmos nessa perspectiva, nós temos condições de contribuir para que muitas famílias de senador Canedo deixem por alguns dias a vala do sofrimento acometido pela falta de trabalho, pela falta de renda, que tantos pais de família clamam neste momento. E aí, eu apresento um requerimento que eu tenho certeza, pela sensibilidade dos nobres pares desta casa,
sensibilidade com as causas do nosso povo, com certeza também é a favor deste requerimento. Eu acredito que seria interessante os nobres pares assinarem junto conosco nesse momento de dor das famílias esse requerimento, para que nós demonstrássemos coletivamente que estamos preocupados sim com as famílias de senador Canedo. Eu estive no gabinete do seu prefeito quarta-feira passada e apontava para ele algumas preocupações. Nós, senhores vereadores, senhor presidente, senhora vereadora, senhoras e senhores que nos acompanham através das mídias sociais, nós temos grandes demandas na nossa cidade. E eu falava para ele: prefeito, nós temos uma renda mensal de R$1.050.000 destinados à merenda escolar. O Programa Nacional de Aquisição de Alimentos determina que, no mínimo, não é no máximo, é no mínimo, 30% desse valor, vereador Uelma, seja aplicado na aquisição de alimento do produtor regional. Nós temos um produtor regional, pessoas que eu posso considerar, senhor vereador Dinei, pessoas ricas, pobres, ricas porque tem terras na proximidade da capital, pobre porque não dá conta de trabalhar essa terra, não tem recursos para isso, e às vezes querem produzir, mas falta o incentivo do poder público. Levei ao senhor prefeito a proposta de que ele comece a elaborar o cardápio da merenda escolar, focando o produtor rural do nosso município, dando a ele a oportunidade de produzir e vender para a merenda escolar. E eu tenho certeza que se ele fazer isso, ele vai gerar muito emprego e renda na nossa zona rural. Falei para ele também pensar no comerciante. E aí, senhores vereadores, senhora vereadora, senhoras e senhores que nos acompanham, eu estive em Fortaleza, no Ceará, e lá conheci a moeda social digital. No que consiste essa moeda social digital? É uma moeda que o poder público lastreia ela, coloca dinheiro nela e libera na forma de um vale, antecipação para os funcionários, para ele poder consumir aquele valor apenas na economia local. E aí ele fomentaria, se nós colocarmos 30%, senhores vereadores, da nossa folha, que quando estava secretário de administração era na ordem de 17 milhões, nós vamos colocar aproximadamente 5 milhões e 600 mil por mês nesta moeda social digital, que poderia ser gasto apenas no comércio local. Falei, senhor prefeito, se o senhor tivesse essa preocupação, o município tem condições de colocar por ano 72 milhões na moeda social digital, e aí vai ajudar o pequeno comerciante, a cabeleireira, aquele dono da pamonharia, da pastelaria, do supermercado, do açougue, do restaurante. Essas pessoas passam a ter, a partir da estrutura do município, condições de aumentar o seu faturamento e garantir emprego e renda para a família senador Canedo. Também levei ao senhor prefeito a preocupação com questão dos nossos servidores públicos. Senhores vereadores, só para vocês terem uma ideia, a maioria de todos nós somos procurados pelo nosso povo, pelos nossos eleitores, para dar a eles o mínimo de dignidade. E a dignidade que eles querem é o emprego. Sabemos que nosso mandato não suporta tantas pessoas na proximidade dele. Sabemos também que a prefeitura não suporta empregar o povo que tanto necessita de emprego. Mas nós temos condições de criar mecanismos que ajudem o cidadão particular a gerar emprego e renda. Como, por exemplo, vereador Dinei, se o prefeito hoje pegar parte dos servidores que trabalham o dia todo e oferecer uma refeição a esses servidores, e dar a ele, não uma refeição lá no local de trabalho, mas dar uma autorização de consumo nos restaurantes credenciados de nossa cidade, nós vamos perceber que este gesto vai garantir renda ao dono do comerciante, ao dono do restaurante, e vai garantir emprego para aquela cozinheira, aquele atendente que está desempregado. Nós vamos resolver o problema da nossa cidade, dando oportunidade
aos nossos servidores de ter um benefício de poder alimentar em qualquer restaurante credenciado e dando ao dono do restaurante a oportunidade de ganhar dinheiro, gerar renda e também gerar emprego. Então nós estamos aqui hoje com a preocupação da geração do emprego e renda, que deve ser uma preocupação de todo o nosso governo, que eu falo governo municipal, porque presume a participação do Poder Legislativo e Poder Executivo, no pós-pandemia e também no momento de angústia que é o momento que nós estamos vivendo. Nós votamos aqui hoje que a igreja passa a ser uma atividade essencial. Na verdade, todos aqueles que lutam para trabalhar são atividades essenciais nas suas vidas, porque sem a atividade que ele desenvolve, ele não garante a vida dele. E muitas das vezes, nós estamos colocando prioridade para um segmento em detrimento do outro, quando na verdade o nosso povo é um povo humilde, trabalhador, e que precisa muito do poder público auxiliá-lo para que ele possa desenvolver. Então, nesse momento, a minha vinda a esta tribuna é para clamar por aqueles que às vezes não têm espaço aqui, para que a riqueza que diz que o senador Canedo tem, chegue nas mãos de todos aqueles que moram e empreendem nessa cidade. Porque já não é mais permitido, senador Canedo, ser visto como bairro pobre da periferia da Grande Goiânia. Nós precisamos colocar senador Canedo no trilho do desenvolvimento, dando oportunidade àquele que acredita em senador Canedo por morar aqui, por investir aqui, por colocar a sua família para desenvolver e crescer neste município. Então, eu venho aqui hoje, senhor presidente, com esta preocupação que nós precisamos ter na geração de emprego e renda, e eu tenho certeza que se nós dermos essa contribuição, senador Canedo vai caminhar a passo largo para sair com mais tranquilidade desse momento que nós estamos vivendo de pandemia. Lamento o fato de não ter uma compreensão dentre os integrantes do Poder Executivo de estabelecer uma parceria com os membros do Poder Legislativo. Porque eu tenho certeza, se eles tivessem essa compreensão, senhor presidente, eu tenho certeza que o desenvolvimento do senador Canedo andaria muito mais rápido do que o que poderia andar. Hoje, lamentavelmente, os integrantes desta casa não têm portas abertas na administração do prefeito Fernando Peloso e, consequentemente, nós percebemos que quando chega uma denúncia contra o prefeito, igual chegou nesta casa, o vereador que está preocupado com a cidade demonstrou isso acatando o recebimento desta denúncia aqui hoje. Então fica aqui a nossa dica, a dica do diálogo, a dica da construção de um projeto para melhorar a qualidade de vida do nosso povo como todo, servidor público, do comerciante, do produtor rural, e nós teremos, senador Canedo, a cidade que nós desejamos e que nós lutamos para isso. Então é por isso que eu vim aqui a essa tribuna e espero que exista uma compreensão do nosso chefe do Poder Executivo na construção da cidade que ele se propôs a fazer durante a campanha, que é uma cidade melhor para o povo, senador Canedo. Obrigado, senhor presidente. Concedido, vereador. Bom dia aos senhores, às senhoras. Quero cumprimentar aqui o presidente dessa casa, o Carpejano Silvestre, que está fazendo um excelente trabalho. E parabenizar cada vereador que está se posicionando, né? Aqui é o lugar mesmo de diálogo, é o lugar de debate, é o lugar democrático. E essa é a tribuna que nós precisamos de estar defendendo a cada população do nosso município. Essa pandemia, o mundo está sofrendo, o nosso município está sofrendo. Ontem ainda perdi um tio que morreu, faleceu por motivo do Covid, infelizmente. E muitas vidas estão sendo destruídas, né? O Covid não é brincadeira, é coisa séria. Eu quero aqui deixar meu sentimento a cada família que perdeu os seus parentes, seus amigos, né? E ontem eu tive a felicidade de
meu tio partir ali para Deus. E, ao mesmo tempo, eu quero aqui posicionar e reconhecer o trabalho do senador Vanderlan Cardoso. Eu vi nas redes sociais que, através do seu trabalho, a sua amizade, seu esforço perante o governo do Amazonas, conseguiu alguns respiradores e monitores para o nosso município, senador Canedo. Sabemos que no estado de Goiás teve muitas pessoas que morreu por falta do respirador, né? Então é uma atitude nobre, é uma atitude de ser reconhecida através dessa casa, a atitude do Vanderlan Vieira Cardoso, de ter conseguido mais esses respiradores para a população do senador Canedo. E aqui eu quero reconhecer publicamente esse gesto de um cidadão que preocupa com cidadãos canedenses. Eu muito obrigado a todos e que Deus abençoe a cada um de nós. Eu quero pautar no outro assunto aqui. Hoje, não só por motivo desse Covid, mas a sociedade em si é altíssimo. As pessoas hoje estão doentes psicologicamente. Fisicamente, às vezes, nós estamos muito sadios, mas psicologicamente, muitos de nós estamos sofrendo. E senador Canedo sempre teve um convênio com clínica aqui em Três Ranchos, que são muito longe. Sai daqui para tratar em Três Ranchos. Tratamento lá é muito bacana, é um tratamento à altura em Três Ranchos. Mas, graças a Deus, através dos nossos companheiros, de 25 médicos, e o empresário Gés de Oliveira, né, nosso amigo, nós temos lutado para trazer essa clínica para senador Canedo, né, e esse grupo de empresário comprou uma área aqui na Vargem Bonita, comprou um espaço de festa ali, que era dos cantores Bruno e Marrone, uma estrutura muito boa, está transformando numa clínica. Será um investimento mais de 9 milhões de reais, né, recurso próprio, e onde vai estar atendendo a sociedade do estado de Goiás e ficará melhor para a população do senador Canedo que queira tratar nessa clínica. Né? Ontem eu tive a honra de estar acompanhando o empresário Gés ali perante o bombeiro para agilizar as papeladas dentro da legalidade. E eu peço ao pessoal da CEPLAMA, que analisa com cautela, mas que analisa também com mais rapidez, porque muitos empresários estão investindo no nosso município e, às vezes, estão apegados em burocracia, né? Que venham olhar para essa clínica, Clínica Atos, onde terá mais de 300 leitos, onde será investido mais de 9 milhões de reais para atender o estado de Goiás e atender a população que queira tratar no Hospital Atos, dentro de senador Canedo, área própria, recurso próprio, onde a prefeitura terá a possibilidade de fazer um convênio com essa clínica, antes de fazer um convênio lá em Três Ranchos, pode fazer um convênio aqui dentro do município, onde essa empresa vai estar contratando os funcionários dentro do município, gerando renda, emprego e qualidade de vida. Gostaria aqui de parabenizar o Gés de Oliveira, os 25 médicos que são sócios dessa clínica, e parabenizar o município que está recebendo esse hospital Atos, aqui dentro do nosso município. Muito obrigado a todos. De ordem, presidente. Concedido, vereador Welma. Bom dia a todos. Quero cumprimentar aos meus colegas de trabalho, dar as boas-vindas. Quero cumprimentar a comunidade senador Canedo, que tenho certeza que está nos acompanhando aí pelas redes sociais. E dizer para todos vocês
que hoje fico feliz do retorno ao trabalho a esta casa. Fico feliz e expressar à comunidade que a cada um aqui dos meus colegas, pelos projetos apresentados, esse projeto das igrejas, né, como atividade essencial, espero que cada um possa analisar. O meu pensamento é esse, em que realmente está de parabéns o nobre colega por apresentar esse projeto, tem o meu total apoio. Vejo também as atividades físicas essenciais também, as feiras livres. É claro, seguindo todo o protocolo. Então, quero deixar aqui os meus parabéns, e é isso que eu espero dessa casa, dos nobres colegas de trabalho, que mostrem o trabalho para a comunidade. Hoje, também, nessa casa, quero agradecer, foi aprovado um projeto da minha autoria em relação aos telefones, né, cedido a cada unidade de saúde. A criação, na verdade, a ouvidoria já é um direito. Mas eu tive, juntamente com a secretária de saúde, para saber como que estava a questão da ouvidoria. Hoje, nesse momento de pandemia, em que a circulação, né, não está sendo permitida, em que, através do transporte público, é que toda a comunidade reclama, é onde está ali o risco maior. O porquê não o funcionamento desses telefones, facilitando, então, o contato da comunidade direto, principalmente as questões de saúde. E fui bem recebida pela senhora Fabiana. Espero, sim, que não fique no papel, né? E nós estamos aqui para isso, pode ter certeza. Nós estamos aqui para fiscalizar, para acompanhar, facilitando, assim, a vida da comunidade e não ter que se deslocar para talvez saber se foi realmente marcada uma consulta ou se foi adiada aquela consulta, ou até mesmo pedir socorro, evitando todo tumulto que a gente sabe que, quando você procura socorro, esse telefone não é atendido. Então, deixa aqui já essa preocupação em que possa realmente essa ouvidoria funcionar, sair do papel. Quero aproveitar, nesse instante, falar um pouco também dessa votação que tivemos agora há pouco, na sessão anterior. Quero dar os parabéns aos colegas pela atitude e resumir para a comunidade, para que ela entenda que foi uma denúncia acatada, tá? Mas uma denúncia feita por um membro da comunidade. Isso tem que ficar claro. A denúncia foi feita por um membro da comunidade. Você aí, comunidade, senador Canedo, você é um fiscal. Você tem total direito para isso. E essa casa tem a responsabilidade de acatar, de investigar, de fiscalizar. Esse é o papel. Não estou aqui afirmando, né, até porque é uma denúncia. Os fatos vão ser apurados. Não estamos afirmando nada. Acredito, e quero aqui deixar o meu recado ao prefeito Fernando Peloso, que desde o início das minhas palavras, nas primeiras sessões, nós falamos muito sobre diálogo. Então, prefeito, essa semana, acredito que houve, sim, uma mudança. O prefeito conversou, chamou para conversar. Acredito que isso tem que dar continuidade. Essa casa de leis tem que ter participação nas decisões. Isso é claro, se for da vontade do executivo. Mas, para evitar o que aconteceu hoje aqui, nessa Casa de Leis, isso é necessário, prefeito Fernando Peloso.
poderíamos estar trazendo para a população as informações em tempo real. Mas como trazer se até hoje, eu não vou omitir disso, até hoje, essa Casa de Leis não se reuniu com o prefeito para falar de ações públicas, de projetos, de qualquer outro tipo de ações que possa trazer benefício para a comunidade. Esse projeto foi, sim, acatado por mim, porque a função nossa é fiscalizar. E o que a população está pedindo, nada mais é que seja apurado os fatos. Não estamos aqui condenando ninguém. Mas quero que todos saibam que essa é a minha posição. E dizer ao Fernando Peloso que acredito, sim, sei que ele é uma pessoa muito amada pela população de Senador Canedo, foi visto isso nas urnas, e que ele possa valer, então, essa liderança, essa confiança, esse respeito que a comunidade de Senador Canedo demonstrou nas urnas para ele. E o meu respeito também ele tem. Mas não podemos omitir das nossas funções, que é fiscalizar. E, de antemão, quero aqui dizer para todos aqui desta casa, aos secretários, ao prefeito, ao todo líder de importância, de pastas, a todos os secretariados, ao prefeito. A gestão é nossa. Mas o dinheiro é público. Não cometam, não se arrisquem, porque não vão contar com a minha parceria. Não vão contar com o meu voto. O meu voto não tem negociação. Ele é pela verdade. Então, o dinheiro é público. A gestão é nossa. Cada secretariado haja com responsabilidade nas suas pastas. Com certeza temos 15 vereadores aqui. Eu sei que muitas das vezes não conseguimos estar em todos os lugares, mas vamos sim fiscalizar. Gente, eu acredito que hoje, falou bem o vereador Reinaldo, o quanto é triste ver os pais de famílias procurando socorro aos vereadores por vaga de emprego, cestas básicas. E você, muitas das vezes, como você vai ajudar a todas as pessoas? Me envergonha ter que, infelizmente, passar por isso aqui nessa casa, colocar a gestão do Executivo e do Legislativo nessa situação. Poderíamos estar em outra situação, trazendo mais segurança, trazendo mais... Esse momento já traz tanta insegurança, principalmente quando você tem que falar um não quando alguém te pede um emprego. Aí, agora, essa Casa de Leis, nós vamos estar aqui apurando denúncia vindo da própria comunidade. Mas eu tenho a certeza que os fatos vão ser apurados. Tenho certeza que o nosso prefeito é uma pessoa pautada na sinceridade, pautada na honestidade. Então, quero acreditar que tudo vai ser explicado e justificado para a comunidade. Mas, todas as vezes que aqui chegar essas denúncias, vamos sim apurar. Quero aqui, então, deixar mais algumas palavras ao nosso prefeito, porque ele percebeu que, como veio da comunidade, ele pode sim, então, reagir, e eu peço essa reação a ele. Prefeito, em nome de todos os antigos servidores dessa casa, da prefeitura, de todos os órgãos, aqueles que não mais trabalham na prefeitura, tem pessoas que estão em busca dos seus acertos,
Eu sei o quanto está difícil, mas o dinheiro tem que circular na nossa cidade. Tem que ser prioridade, porque se não conseguimos dar o emprego a essas pessoas, vamos pagar o acerto dessas pessoas. Para que elas possam, prefeito, sanar a fome, porque elas não estão conseguindo empregos. Eu falo isso porque muitas me ligam, ligam para os meus colegas aqui de trabalho, e essas pessoas hoje já não trabalham mais para a prefeitura de Senador Canedo, mas não receberam seus acertos. Prefeito, apresenta para nós nessa casa, viu, senhor presidente, um cronograma. Tá? Outra coisa são os médicos. Eu quero sim estar apurando essas denúncias que estão sendo feitas. Então, são duas categorias importantes para a nossa cidade. Um é a nossa população que diz não ter recebido os acertos e não consegue emprego. E outra são os médicos. Vamos pagar, gente. Então, vamos prestar conta onde está o nosso dinheiro. Vamos pautar e passar para esse princípio. Se conseguimos pagar os acertos, que esse dinheiro vai continuar circulando na nossa cidade e vai matar a fome do nosso povo até eles conseguirem uma nova vaga de emprego. E os médicos, que são pessoas que estão lá de frente a essa questão do Covid e a insegurança ainda do bolso vazio. Vamos pautar para isso, para que não haja novas denúncias aqui nessa casa. Eu tenho certeza que, se o senhor prefeito Fernando Peloso começar a ouvir a comunidade, começar a ouvir os seus amigos, os seus parceiros, e nós vamos estar aqui voltando com novas sessões, até mesmo com a sua presença. Tá bom? Então, possamos pensar nisso. Deixo para vocês os parabéns para esta casa, para os novos colegas, e que os fatos sejam apurados e que a nossa comunidade volte a confiar, né, e de dias melhores. Boa tarde a todos. Questão de ordem, senhor presidente. Concedido, vereador. Eu queria endossar as palavras da nobre vereadora Welma, no sentido do pagamento das rescisões contratuais das pessoas que trabalhavam no município. Vereadora, é fato, tá? Que as pessoas que trabalhavam não receberam suas verbas rescisórias e, lamentavelmente, tem muita gente que não recebeu essas verbas e está hoje precisando, faz parte da conclusão de algum segmento, da sobrevivência delas hoje. Sabemos que isso não vai resolver. Senhor prefeito Fernando Peloso, sabemos que não vai resolver a situação financeira de cada família ou cada pessoa que tem que receber essa verba rescisória. Mas é uma maneira muito justa. E dentro da sua participação e da competência do Executivo, a gente não tem essa competência, mas Vossa Excelência tem. Então, conclamo e faço uso das palavras da nobre vereadora para que o senhor, na infinita bondade e competência da sua função, que é a função de trabalhar pelo Executivo, trabalhar pela cidade, e seus vizinhos que moram aqui no município, por gentileza, nos ajude. E ajude essas pessoas hoje que estão precisando das suas rescisões contratuais. Tenho certeza absoluta que não vai deixar o município sem recurso, não vai deixar o município em más lençóis. E se não tiver conta de pagar tudo de uma vez, faça pelo menos um escalonamento, faça pelo menos uma previsão de pagamento. As pessoas podem fazer compromisso, saber como vai fazer. O que tem de pessoas que vêm me procurar, que vêm falar comigo a respeito de uma rescisão contratual, o que eu falo para eles é que não é competência, que eu não tenho como resolver. Eu tenho encaminhado ao RH, pedido às pessoas para procurar o RH, mas no RH também não está tendo a devida informação desse pagamento dessa verba. Tenho certeza absoluta, prefeito. Sou com uma pessoa humana, uma pessoa que é funcionário público, que está aqui no município, já trabalhou no município, e isso é de suma importância, é o cumprimento da obrigação. O senhor, na verdade, o senhor não estaria nem fazendo favor a ninguém, não. O senhor estaria cumprindo com a sua obrigação de prefeito. Obrigado, obrigado a todos, e obrigado, senhor prefeito, se caso chegasse no seu conhecimento. Obrigado, meu presidente. Passo a palavra ao primeiro secretário para dar prosseguimento, um prolongamento do expediente.
sigla, piloto. Requerimento de número 36, de 3 de março de 2021. Vereador Robson Henrique, no exercício do seu mandato, requer, após anuência plenária, solicitar ao secretário de administração do município, Estênio Nascimento da Silva, que seja reajustado o valor do ticket de alimentação dos servidores municipais que gozem desse direito, no valor atual de R$ 12,00 para o valor de R$ 16,00, tendo em vista que, após a análise em nosso município, ficou verificado que o valor médio de um Amitex encontra-se superior ao valor atual do ticket. Requerimento de número 33, de 2021. Vilmar Lima da Silva, no exercício do seu mandato, vem requerer, após aprovação em plenário, envio de expediente ao excelentíssimo senhor Fernando Peloso, prefeito municipal, solicitando que seja feito o serviço de recapagem asfáltica e limpeza de bueiros à Rua dos Lampiões, no setor Vale das Brisas, situado em nossa cidade. Requerimento de número 34, de 2021. Vilmar Lima da Silva, no exercício do seu mandato, vem requerer, após a aprovação do plenário, envio de expediente ao excelentíssimo senhor prefeito Fernando Peloso, solicitando que seja feito o serviço de roçagem e limpeza da rua A15, no setor residencial ecológico Araguaia, situado em nossa cidade. Requerimento de número 030, de 2021. Eliel José das Virgens, no exercício de seu mandato, requer de Vossa Excelência o abono de sua falta nas sessões ordinárias realizadas nos dias 23 e 24 de fevereiro de 2021, em virtude de estar acompanhando sua filha, que se encontrava com Covid-19, além de também estar em quarentena, em razão pelo qual, como também por medida de segurança e prevenção do contágio, solicita tal abono conforme regimento interno desta Casa de Leis. Requerimento de número 31, de 2021. Eliel José das Virgens, no exercício do seu mandato, requer de Vossa Excelência o abono de suas faltas ordinárias realizadas nos dias 18 e 19 de fevereiro de 2021, em virtude de estar acompanhando sua filha, que se encontrava com Covid-19, razão pela qual, como também por medida de segurança de contágio, solicita tal abono conforme regimento interno dessa Casa de Leis. Requerimento de número 29, de 2021. Ednei Domingues Martins, no cumprimento do seu mandato, requer a Vossa Excelência, senhor prefeito Fernando Peloso, através dele, solicitando estudo junto à Agência Municipal de Meio Ambiente, AMA, e Parques e Jardins, a troca e a reaborização de todas as árvores da Avenida Macaúba, no Jardim das Oliveiras. Requerimento de número 38, de 2021. De 5 de março de 2021. Celismar de Lima Neves, no exercício de seu mandato, requer, após aprovação em plenário, que envie expediente ao prefeito municipal, Fernando Peloso, e ao secretário municipal de Segurança Pública e Mobilidade Urbana, que realize estudo para melhor sinalização nas proximidades da Escola Municipal Alexandre Pereira Lima e PSF Jardim Todos Santos. Requerimento de número 54, de 5 de abril de 2021. Vereador Sérgio de Souza Bravo Júnior, no exercício de seu mandato, vem por meio deste solicitar a criação do aplicativo Web Saúde, projeto que, na qual já havia solicitado e que intermediará a pessoa e o sistema de saúde no município de Senador Canedo, facilitando a marcação de exame, consultas e processos, acompanhamento de protocolos. Requerimento de número 55, de 2021. Vereador de Sérgio Souza Bravo, no exercício de seu mandato, vem por meio dessa solicitar uma base da Guarda Municipal na Praça do Jardim Forbanha para garantir uma melhor segurança aos moradores dos setores como Parque Vitória, Jardim Bougainville, Jardim Flamboyant e Residencial do Prado, dentre outros setores vizinhos.
Requerimento de número 53 de 2021. Reinaldo Alves dos Santos, no exercício de seu mandato, requer, após aprovação do plenário, que solicite providências do prefeito municipal de Senador Canedo, Fernando Peloso, a criação de frente de trabalho para limpeza da cidade, remoção de entulho e limpeza de galerias e para tanto que abra edital simplificado de contratação temporária. Requerimento apresentado em plenário, encaminho o mesmo para as providências cabíveis. Ordem do dia. Projeto de lei de número 13 de 2021. Dispõe sobre a instalação de telefone com linha direta à ouvidoria central de saúde e todas as unidades de saúde sob a responsabilidade da gestão municipal e da outras providências. Projeto de lei em segunda e última votação. Em discussão. Em votação. Favorável pelo menos condição, os contrários manifeste. Aprovado. Caminho o mesmo para a confecção do autógrafo de lei. Primeira votação, com parecer da Comissão de Constituição, Justiça e Redação. Projeto de lei de número 004, de 5 de março de 2021. Autoriza o Poder Executivo Municipal a conceder isenção de taxas municipais para emissão de alvará de concessão e termo de habite-se que se incide sobre construções em áreas doadas pelo município inerente ao programa Minha Casa Minha Vida, em Senador Canedo, em parceria com o Governo Federal e a Caixa Econômica Federal, CEF, e as entidades filantrópicas sem fins lucrativos e da outras providências. Projeto de lei 004/2021, Poder Executivo. Projeto de lei em primeira votação, com parecer da Comissão de Constituição, Justiça e Redação. Em discussão. Em votação. Favorável pelo menos condição, os contrários manifeste. Aprovado. Encaminho o mesmo para a segunda e última votação. Projeto de lei de número 005, de 5 de março de 2021. Dispõe sobre reestruturação do Conselho Municipal de Assistência Social do Senador Canedo, Goiás, e revoga a lei de número 451, de 1997, e a lei 1207, de 2006, e da outras providências. Projeto de lei 005, de 2021, Poder Executivo. Projeto de lei em primeira votação, com parecer favorável da Comissão de Constituição, Justiça e Redação. Em discussão. Em votação. Se favorável, permaneça condição, os contrários, manifeste. Aprovado. Caminho o mesmo para a segunda e última votação. Projeto de lei de número 002 de 2021. Reconhece a atividade religiosa no município de Senador Canedo como essencial em tempos de crise ocasionada por moléstias contagiosas ou catástrofes naturais. Projeto de lei 002/2021, vereador Eliel. Projeto de lei em primeira votação, com parecer favorável da Comissão de Constituição, Justiça e Redação. Em discussão. Em votação. Favorável pelo menos condição, os contrários são de feche. Aprovado. Encaminho o mesmo para a segunda e última votação. Projeto de lei de número 014/2021 dispõe sobre o Instituto de Nossa Senhora Aparecida, praticando a caridade e torna-se de utilidade pública municipal e dá outras providências. Projeto de lei 014/2021, vereador de Mel. Projeto de lei em primeira votação, com parecer favorável, Comissão de Constituição, Justiça e Redação. Em votação,
Os favoráveis pela mesma condição, os contrários são de feche. Aprovado. Caminho mesmo para a segunda e última votação. Projeto de lei de número 015/2021, que dispõe sobre o sigilo do boletim médico de pacientes internados em hospitais públicos e privados. Projeto de lei 015/2021, vereador Dinei. Projeto de lei em primeira votação, com parecer da Constituição e Justiça e redação. Em discussão. Em votação. Os favoráveis pela mesma condição, os contrários são de feche. Aprovado. Caminho mesmo para a segunda e última votação. Projeto de lei de número 16/2021, que reconhece a advocacia no município de Senador Canedo como atividade essencial em tempos de crises ocasionadas por moléstias e contágios e contagiosas ou catástrofes naturais e da outras providências. Projeto de lei 16/2021, vereador Leonardo Assunção. Projeto de lei em primeira votação, com parecer da Comissão de Constituição e Justiça em redação. Em votação. Em discussão. Os favoráveis pela mesma comissão, os contrários são de feche. Aprovado. Caminho mesmo para a segunda e última votação. Projeto de lei de número 17, de 18 de março de 2021. Proíbe, no âmbito municipal, a inauguração de obras públicas não iniciadas, pedra fundamental ou não concluída. Institui o habite especial e dá outras providências. Projeto de lei número 017/2021, vereador Reinaldo Alves. Projeto de lei em primeira votação, com parecer da Comissão de Justiça e redação. Em discussão. Em votação. Os favoráveis pela mesma condição, os contrários são de feche. Aprovado. Encaminho o mesmo para a segunda e última votação. Projeto de lei de número 18, de 29 de março de 2021. Reconhece os serviços educacionais por meio da oferta de aulas presenciais em escolas públicas e privadas, como atividades essenciais das privadas para a população de Senador Canedo e da outras providências. Projeto de lei 018/2021, vereador Robson Henrique. Projeto de lei em primeira votação, com parecer favorável da Comissão de Constituição e Justiça e redação. Em discussão. Em votação, os favoráveis pela mesma condição, os contrários são de feche. Aprovado. Caminho mesmo para a segunda e última votação. Projeto de lei de número 019, de 29 de março de 2021. Reconhece as feiras livres como atividades essenciais no âmbito do município de Senador Canedo e da outras providências. Projeto de lei 019/2021, vereador Carpegiani. Projeto de lei em primeira votação, com parecer favorável à Comissão de Constituição e Justiça e redação. Em discussão. Em votação. Os favoráveis permanecem em condição, os contrários são de feche. Aprovado. Caminho mesmo para a segunda e última votação. Projeto de lei de número 020, de 29 de março de 2021. Fica autorizado o município de Senador Canedo a adquirir vacina contra a Covid-19 por meio da participação em consórcio entre municípios e da outras providências. Projeto de lei 020/2021, vereador Carpegiani. Projeto de lei em primeira votação, com parecer favorável da Comissão de Constituição e Justiça e redação. Em discussão. Em votação. Os favoráveis com a mesma condição, os contrários são de feche. Aprovado. Caminho mesmo para a segunda e última votação. Projeto de lei de número 021/2021, de 29 de março de 2021. Institui como atividade essencial
estabelecimentos de prestação de serviço de educação física, pública ou privada, como forma de prevenir doenças físicas e do exercício físico como essenciais para a saúde da população no município de Senador Canedo. Projeto de Lei 021-2021. Vereador Robson Henrique. Projeto de lei em primeira votação, com parecer favorável da Comissão de Constituição e Justiça e Redação. Em discussão. Em votação. Os favoráveis pela mesma condição, os contrários são de feche. Aprovado. Caminhou o mesmo para a segunda e última votação. Projeto de lei de número 023, de 29 de março de 2021. Autoriza o Poder Executivo a construir ou reaproveitar equipamentos públicos com o fim de criar centros de reabilitação para pacientes curados do Covid-19. Projeto de lei 023-2021, vereador Anderson. Projeto de lei em primeira votação, com parecer da Comissão de Constituição, Justiça e Redação. Em discussão. Em votação. Só votar primeira condição, os contratos são de feche. Aprovado. Caminho mesmo para a segunda e última votação. Projeto de lei de número 24, de 29 de março de 2021. Dispõe sobre o desconto referente aos dias em que houver faltas de abastecimento de água tratada nas unidades consumidoras no âmbito do município e da outras providências. Projeto de lei 025-2021, vereador Leão José. Projeto de lei em primeira votação, com parecer favorável da Comissão de Constituição, Justiça e Redação. Em discussão. Em votação. Se favorável pela mesma condição, os contrários se manifestem. Aprovado. Caminhou o mesmo para a segunda e última votação. Projeto de lei de número 025, de 29 de março de 2021. Cria o programa de premiação aluno exemplar. Projeto de lei 026-2021, vereador Eliel José. Projeto de lei em primeira votação, com parecer favorável da Comissão de Constituição, Justiça e Redação. Em discussão. Em votação. Os favoráveis pela mesma condição, os contratos são de feche. Aprovado. Caminho mesmo para a segunda e última votação. Projeto de lei de número 026, de 29 de março de 2021. Dispõe sobre a emissão de contra-cheques em braille para servidores com deficiência visual do município de Senador Canedo. Projeto de lei 026. Projeto de lei em primeira votação, com parecer favorável da Comissão de Constituição e Justiça em redação. Em discussão. Em votação. Se favorável para a mesma condição, os contratos são de feche. Aprovado. Caminho mesmo para a segunda e última votação. Pode encerrar, senhor presidente. Momento oportuno para que os vereadores façam uso da palavra. Eu sou de senhor presidente. Senhor presidente, eu estava ali no Jardim das Oliveiras e eu assim, tive a oportunidade de presenciar um pastor, que é formador de opinião, fazendo um comentário extremamente carregado de inverdades, onde ele colocava que cada vereador desta casa recebera 100 mil reais para não acatar a denúncia que estava protocolada por uma cidadã do senador Canedo. Ou seja, colocando os vereadores como vilão de um processo que ainda nem tinha sido apreciado pelo plenário. Ou seja, colocando que os nobres pares só estão aqui para fazer negociata. Eu quero aqui pedir ao pastor que proferiu essa inverdade,
que ele repensasse ao sair disseminando uma fala tão irresponsável como esta. Então, naquele momento, quando ele fez aquela fala, acusando os nobres vereadores de ter pedido recurso financeiro para não votar uma denúncia de um cidadão, ele fez uma grande verdade e prestou um grande desserviço ao povo, senador Canedo. Aí fica colocando ontem, eu observando, inclusive está aqui, pessoas próximas do prefeito, produzindo fake news, falando que os vereadores estão ameaçando o prefeito por causa de cargo, por causa de propina. Eu quero aqui falar para você que está escrevendo isso, onde é que você viu que eu pedi algum dia propina para esse governo? Você é um irresponsável, que não tem compromisso com a verdade, quer colocar na vala da bandidagem, igual você que produz isso, todos que estão aqui nesta casa. Muitos de vocês saíram nas eleições pedindo voto e foram rejeitados nas urnas. E agora quer condenar todos aqueles que aqui chegaram. Se nós tivermos a competência, vereador Dinei, de chegar aqui, eles que não chegaram, não podem colocar nós aqui na vala do discreto popular, porque eles também tiveram a oportunidade de tentar a sua eleição nas urnas e foram rejeitados. Agora, por quê? Nós chegamos aqui, somos marginais, pedimos propina. Eu quero aqui dizer a cada cidadão e cidadã de senador Canedo, se você tiver uma denúncia para fazer em relação a qualquer autoridade municipal, inclusive também com os vereadores, se chegar aqui para ser votado, o meu voto é pelo acatamento ou recebimento da denúncia. Isso não quer dizer que o denunciado é culpado, não. Ele vai ter oportunidade de apresentar os argumentos contrários à acusação. Todos têm direito à defesa. Ninguém pode condenar uma pessoa sem que ela tenha exercido o direito de ampla defesa que está previsto na Constituição. Agora, o fato de ter uma denúncia não dá legitimidade ao cidadão de ir para as rodas sociais, falar que o vereador pediu propina para não votar o acolhimento de uma denúncia. Isso é uma inverdade, isso é típico de um cidadão irresponsável, e eu me entristeço de saber que trata-se, por exemplo, de um pastor evangélico com uma postura equivocada dessa, que denigre a imagem dos pastores, porque eu tenho certeza que a grande maioria não pensa como esse cidadão que, por acaso, estava ali no Jardim das Oliveiras. Então, eu quero falar para você, cidadão do senador Canedo, o meu voto aqui, pelo acolhimento da denúncia, é de acordo com a minha consciência. Não estou aqui para receber dinheiro, não estou aqui para pedir propina, estou aqui para votar, porque represento o povo senador Canedo nesta casa pelo quarto mandato. E ninguém nunca viu o meu nome envolvido em escândalo financeiro. Não preciso de dinheiro público. Aliás, quer dizer o seguinte, a minha pobreza, aliás, é testemunho disso. O que eu tinha há muito tempo atrás, continuo tendo, sou advogado, sou servidor público, sou comerciante, sou criador de peixe. Então, eu tenho minhas atividades que me garantem meus ganhos. Agora, o cidadão, e colocar que a gente está aqui para pedir propina, o prefeito está chantageado pelos vereadores querendo propina, para com isso, tenha vergonha na sua cara. Vai falar isso para a sua família, não para mim. Não estou aqui eleito para fazer esse tipo de trabalho. Estou aqui para representar o povo senador Canedo com a maior dignidade, porque o voto que você me deu é o voto que eu vou representar aqui nesta casa. E eu tenho certeza, pela grandeza do povo senador Canedo, pela grandeza desse município, esta casa não está virando as costas para o povo senador Canedo. Obrigado, senhor presidente. Questão de ordem, senhor presidente. Coisa rápida. Vamos? Depois ou agora? Eu não estou entendendo. Vai fazer mais um. Não havendo mais assuntos a ser tratados, declaro encerrada a presente sessão e convoco os vereadores
para a terceira sessão ordinária do mês de abril, para o dia 6 de 4 de 2021, às 12h20. Daqui 5 minutos teremos então mais uma sessão transmitida para você ao vivo aqui pela Alô TV. Encerramos essa live e começaremos uma nova live, tá bom? Obrigado a todos pela audiência e você está acompanhando aqui as decisões tomadas na Câmara de Vereadores de Senador Canedo com exclusividade pela Alô TV.